A carteira de trabalho, criada em 1932, se adaptou aos novos tempos e desde 2019 tem versão digital e pode ser acessada pelo celular. O aplicativo do documento já teve mais de 1 bilhão de acessos desde o lançamento. Hoje em dia dá para fazer quase tudo pelo celular. Uma das facilidades é usar a tela do aparelho para apresentar ou consultar documentos pessoais. A Lilian, por exemplo, tem carteira de trabalho há 20 anos, mas atualmente só usa a versão digital. Tudo mais prático, não precisa andar com aquela coisa, né, de papel, para dar entrada no seguro, se for o caso de precisar. Então, tudo por lá fica mais fácil. O Vitor também usa o documento digital, mas por segurança, ainda guarda a carteira de papel. Guardo. Ela está guardada até hoje. Não desfaço dela, não. Desde que foi lançada, em 2019, a carteira de trabalho digital já habilitou mais de 68 milhões de documentos virtuais. O aplicativo já teve mais de 1 bilhão de acessos, 462 milhões só este ano. Quem possui CPF pode acessar o documento. Nele, o trabalhador acompanha todos os seus registros de trabalho, inclusive os antigos, que ainda estavam no papel. Para o trabalhador, o processo anterior, ele precisava se deslocar a um posto de emissão. No Brasil, eram em torno de 2.900 postos. Veja, o Brasil tem mais de 5.500 municípios. Então, uma série de municípios não tinha nenhum posto e a pessoa precisava se deslocar para fazer isso até para outro município. Pelo aplicativo Carteira de Trabalho Digital ou pelo portal gov.br, é possível solicitar seguro-desemprego, além de acompanhar o Programa Emergencial de Manutenção do Emprego e da Renda, o BEM, o abono salarial e o auxílio para caminhoneiros e taxistas. A versão online da antiga carteira profissional é simples e bastante acessível. Basta digitar Carteira de Trabalho Digital e vai fazer a baixa. Uma vez baixado esse aplicativo, ele vai logar com o seu cadastro junto ao gov.br, então é todo o login da plataforma gov.br, mas ele também pode acessar via web no ambiente do gov.br.